acho que foi. Pronto, agora sim, nossa aula está sendo gravada. Hoje, nossa aula inaugural do dia 12, dia 12, do dia 13 de julho, 7 horas da noite. Então, quem vai ser o primeiro aí, ou primeira a falar um pouquinho aí de vocês? Quem vai? Me escutam bem? Cri, cri, cri. Quem está falando? Deixa eu ver aqui. É a É a Bia, me Bia. escutam bem? Escuto bem, Bia. Fala aí, Bia. Maravilha, vamos embora então. Então, sou a Bia, sou de São Paulo, capital, sou torcedora fanática da Mocidade Alegre, mas acompanho tanto o Carnaval de São Paulo quanto do Rio. Originalmente sou de São Paulo, mas agora eu moro em Huntsville, no Texas, uma cidade bem pequenininha, bem no interior, mas eu estou fazendo meu doutorado aqui. Fiz parte de um grupo de samba aqui nos Estados Unidos, chama Samba Houston. Não sei se você já ouviu falar, eu toco caixa. Então, eu aprendi com a galera do Samba Houston e com a galera do Batuque Digital, aí do Rio de Janeiro. Sei, E conheço, hein? fiz algumas aulas particulares específicas de pandeiro com o Luiz Paulo, que é do Batuque Digital. E aprendi, assim, o basicão, mas o que faltou de verdade foi mais disciplina e tempo para eu praticar. Então, assim, eu sei o básico do básico. Tenho um pandeirinho muito legal que eu comprei aqui, da Contemporânea, com pele de couro. E é isso. Preciso mesmo é de voltar a pegar o básico e aprender e passar tempo realmente dedicando para estudar. E o que que você já toca, Bia, mais ou menos? Mostra aí pra gente o que que Não sai vou te falar que sai muita coisa boa, mas deve sair alguma coisinha. Vamos aí. ver. Eu lembro que tem esse lance daqui de apertar de trás, né? Então eu sei um pouquinho Isso. disso. Então vamos lá. Calma aí, segura, segura. Gente, faz uma configuração aqui no áudio de vocês antes. Vê nesses três pontinhos aqui embaixo, aí nas opções de vocês, cliquem. Aí vocês vão em configurações, aí vão em cancelamento de ruído, desativa, porque o Google ele corta o nosso áudio, esses áudios externos. E aí tira isso e aí agora você pode tocar. É só fechar depois de tirar? Isso, tirar, deixar off. Pode Beleza. ir? Melhor Agora tá agora? melhor. Maravilha, vamos lá. Aê! Basicão, arroz e feijão, até que sai. Mas em partido pagode, você manja também, Bia? Tentei, mas não consegui. Não saiu nada. Saiu não. Então agora vai sair, hein? Valeu, Bia, bem-vinda. Valeu. Próximo, quem vem? Quem vem? Quem vem? É, gente, primeira aula é assim mesmo, e a gente tímido, daqui para frente vai todo mundo saber os nomes uns dos outros, trocar no zap. Pode Quem ser eu? vem? Vai lá, fala aí. Meu nome é Laena, sou do Maranhão. Eu não toco nada. Entendeu? Eu gosto muito de música, adoro samba, pagode. Não sei a diferença, não vou mentir, porque tipo, eu gosto de ouvir e de dançar. Meu ex-marido é baterista, então ele tocava algumas coisas, e tocava cajón e alguma percussão. E ele me deu o meu pandeiro, né? Então, tipo, eu tenho um pandeiro, mas eu não sei tocar, então eu preciso Nada, aprender. nada, nada, nada. Nada, amiga, nada. Depois que, na verdade, foi uma amiga minha que mandou um vídeo teu no. Do Escola de Samba, na verdade, do teu pessoal, do Rafa Moretti, aí eu segui o Escola de Samba, aí eu vi que você tinha além das aulas, você tinha um canal no YouTube. Aí eu dei uma olhada no canal do YouTube e comecei a tentar pegar alguma coisa, mas é difícil. É difícil, É difícil. um pouquinho só, mas, ó, Só mas a um gente vai conseguir. molejo é A difícil, mas mão, vai né? dar. É. Mas vai dar certo, Mas vai dar certo, vai dar certo. mas assim, você que, assim, já que você foi lá no canal, você não conseguiu pegar nenhuma levadinha assim, nem a básica para você fazer? Eu acho que vai, eu não sei, assim, a constância, né? Depois que a gente vai começando, parece que a mão endurece. A mão cansa um pouco. Ah, tem ritmo aí, hein, Laiana? Que isso, hein? Ah, Tá achei que não faltando, fosse tá sair bem nada, pô. empenado. Ah, Tá achei que não bem fosse sair empenado. nada. Mas tá de boa, mas fluiu. Valeu, Laiana, Valeu, bem-vinda, hein? prazer, gente. Próximo, quem vem? Pode ser eu aqui, a conterrânea de Laena. Fala aí. É Hanna. Anaí. Ih, caraca, Oi, é, Kelly. calma, é
Anaí? Anaí. Não, menina, eu esperava que fosse Hanna. Prazer, Anaí. Pode ser. Boa noite, eu sou, também sou do Maranhão, sou do interior do Maranhão, 360 quilômetros da capital. E algum dia eu ganhei um pandeiro, por um acaso ganhei um pandeiro. Eu disse, por que não aprender a tocar? E eu vi algumas aulas no YouTube, não sei se consigo segurar direito. E só sei fazer isso. Mas tem ritmo aí, hein? Tem ritmo. Pois é, então... Estamos aqui. Por um acaso, eu lhe achei seu Instagram também e me interessei. Bem-vindo, então, hein? Chega mais. Obrigado. Desculpa, Anaí, qual é a cidade que você mora? Lago da Pedra. Ah, conheço. Quando você vier aqui em Olha Calori... as vizinhas. Sim, amiga, vamos fazer um troco, vamos fazer um som. Vamos. Olha as vizinhas aí, ó. Valeu, então, Anaí. Bem-vindo, hein? Quem é o próximo? Chega mais, fala aí. Ou próxima. É tu, Álvaro? Pode ser. Aê, então fala aí, Álvaro. Calma aí, Álvaro ou Josi? Fala aí, Josi, peraí. Oi. Josi, ih, caraca, Josi saiu aqui do meu. Cadê tu, Josi? A Josi também sumiu aí, gente, pra vocês? Josi voltou. Então, fala aí, Josi. Estamos te ouvindo, mas eu acho que seu Wi-Fi tá meio... Tá igual o meu hoje aqui, meio lá, meio cá. Sumi? Tá indo. Não, acho que não foi, não. Travou. Travou, Josi. Acho que se desligar o vídeo e deixar só o áudio é melhor, não é, não? É. Experimenta aí. Ó, tirar o vídeo e a voz. Isso, agora vai. Agora estamos te vendo, te ouvindo, quer dizer. É, eu sou de Campinas. Eu tenho vontade de aprender a tocar pandeiro. Isso era há bastante tempo. E eu criei coragem recentemente. Aí eu entrei no YouTube e cheguei até você, Rafa. É, até porque eu não sabia como investir no pandeiro. Investir no pandeiro, né? Acho que a marca é Batuca, né? Uhum, só que eu falei, vou investir, vou ficar brincando em casa. E só que aí eu entrei no seu Instagram. E quando eu entrei no seu Instagram, a aula ia ser hoje. Então eu falei, ai meu Deus do céu, tá tudo levando para eu fazer esse curso. Então eu acho que eu estou. Não toco. Não, é. É a mesma coisa. Eu não toco nada. Tá? O pessoal até brincou aí um pouquinho, mas eu não. Eu só tenho vontade. Nada. Nem um ritmozinho nada, assim, nada. Escondido. Então, beleza, hein? Nada. Mas você quer mostrar pra gente o que você sabe? Às vezes você tá falando que não sabe e tem um negocinho aí escondido. Ah, não sei. Falaram que tem que bater o... Oi? Não entendi o finalzinho. Tá, então beleza, então. Beleza. Obrigada. Depois a gente vai ver como é que tá essa mãozinha. Tá bom. Tá, beleza, então. Valeu, Josi. Bem-vindo, hein? Valeu. Obrigada. Agora sim, Álvaro. Cadê Álvaro? Chega aí, Álvaro. Boa noite. Liguei o microfone aqui. Tá escutando? Tô, agora estamos te ouvindo. Boa noite, eu chamo Álvaro, sou de São Joaquim da Barra, de São Paulo, perto de Ribeirão Preto, para quem conhece. E eu comecei a trabalhar de dezembro para cá numa banda de pagode, sei muito pouco ainda, mas é só na parte de produção, de staff, no caso. E assim, eu considero que eu não sei nada de pandeiro. Aí eu tive interesse, muito pouco eu fiz capoeira com 10 anos, alguns meses, aí eu tive um contato mínimo, assim, só. E é isso. Mas não tem nenhum ritmozinho aí, não, ó. Já que você tá na banda de pagode, você tá ligado o que tá acontecendo lá. Não é possível. É, na teoria, talvez. Não é possível. Mostra aí pra gente, Álvaro. Mas eu vou, prefiro lembrar da capoeira. Eu tenho mais nenhum. Tá bom, então mostra a capoeira aí pra gente, ó.
Valeu, hein, Álvaro? Já tem ritmo também, hein? Bem-vindo, Álvaro. E, ó, depois que você pegar aqui os toques de pandeiro, eu acho que você vai ser promovido aí na banda, hein? Você vai sair da produção, você vai virar o pandeirista oficial, hein? Espero que sim. Eu acho que sim, hein? Eu acho que sim, a meta é essa, hein? Olá. Bem-vindo, Álvaro. Obrigado. Quem é o próximo? Ariel ou Maria Fernanda? Pode ser eu. Ai, desculpa, Ariel. Foi mal. Salve, gente, tudo bem? Eu sou a Mafê. Pode chamar de Mafê, tá? Precisa de Maria Fernanda, Mafê. Não. Mafê. Mafê. Prazer, Mafê. Prazer, Rafa. Não, eu te encontrei há muito tempo já, que eu fico babando no seu Instagram, nos seus vídeos. Sou fã de tempos. Daí eu vi que ia ter as aulas, eu falei, mano, é agora. É o meu momento. É o chamado, né? É o chamado. Eu sou de São Paulo. São Paulo, São Paulo. É, eu sou ligada no mundo de BU. Então, tipo, bateria universitária, assim. Eu toco a gogô. É, já toquei tamborim. Mas, assim, uma relação com a música, tipo, muito travadona, com medo de errar. Então, eu tô afim de, tipo, aprender a tirar onda, sabe? Ir pra roda de boa, tomar uma cervejinha, sabe? Uma coisa mais relaxada mesmo. É, mas entrar em contato mais com isso. Eu tenho meu pandeiro. Aê! É, fiz algumas pouquíssimas aulas com o Paulinho Saviani. Adoro ele. E é isso. Vou tocar aí um pouquinho. Mas não sou boa não, tá? Manda ver! Tem ritmo também, pô. Ah, bora. Gente, que isso? Geral aqui chegou já com... Tic, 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 tic. Obrigada, Mafê. Bem-vindo, hein? Ariel, fala comigo. Olá, sou Ariel, moro em Chicago, sou da Califórnia, e treino capoeira aqui, e não sei nada de samba, nada de tocar, mas quero aprender. Isso aí, hein? Não sabe nada, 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 nenhum tique, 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 nem uma capoeirazinha aí. Capoeira sim, samba não. Ah, então mostra aí pra gente, pô, também vai, ó. Ótimo. Bem-vindo, Ariel. Bem-vindo, geral. Só Josi, que eu não consegui ouvir, mas eu vou ouvir esse pandeiro aí em breve, hein, Josi. E agora, deixa eu... Eu vou vir em breve. Agora, deixa eu explicar para vocês como é que vai ser o nosso curso daqui para frente, tá? E aí, dúvidas que vocês tiverem, vocês podem falar, enfim. É... Levanta a mão e fala, tá bom? Então, vamos lá. A gente está hoje fazendo a nossa aula inaugural, que é essa nossa aula, né, que eu conto como é que é o nosso curso, como é que vai funcionar, como é que é a nossa didática. É, a gente vai ter 3 meses pela frente. A gente vai falar sobre samba primeiro, porque é a base, né, de tudo. É tipo pai e mãe, assim. Depois vem o partido alto, que já é um ritmo que a gente vai estar... É assim, como eu posso dizer... Tocando, né? Eu acho que é isso, sabe? Tocando, trabalhando. Depois a gente vai fazer algumas variações, que são as variações do Bira Presidente, que é o nosso pai do Partido Alto. E por último, a gente fala de pagode, porque é um ritmo mais novo. E é um pouquinho mais difícil também do que os outros ritmos. O que eu separei para a gente fazer? A gente vai ter 3 músicas que já são músicas certas para a gente poder tocar. No samba, é Cheia de Manias, do Raça Negra. Partido Alto vai ser Zé do Caroço, da Leci Brandão. E no pagode vai ser o Deixa Acontecer, do Revelação. E o que eu queria pedir para vocês? Se vocês tiverem alguma sugestão de músicas que vocês gostam ou aquela música que vocês acham muito difícil da gente fazer ou que é muito difícil da gente acompanhar,
coloca lá no grupo, beleza? Bota lá que eu gravo a música e a gente traz para a sala de aula. É, sobre a nossa pastinha no Drive. Eu acho que eu pus o link já lá no grupo, mas a pasta está vazia, claro, porque a gente não teve nenhuma aula. E aí, de cada módulo, tem uma pastinha. Ou seja, a gente vai ter a pastinha do samba, a pastinha do pagode, a pastinha do partido alto. Dentro dessas pastas vão estar essas aulas aqui, todas as aulas, até o nosso final. E também as músicas que a gente vai estar tocando, vai estar com os exercícios, vai estar com algumas dicas, enfim, vai estar tudo por lá. Até porque pelo Zap a gente perde às vezes, né? São várias coisas, enfim, e pesa o nosso telefone. Mas eu queria que, durante esse nosso processo do curso, vocês mandassem vídeos de vocês tocando lá no nosso grupo. Por quê? Para a gente se auto-ver, né, para os nossos amigos verem, né, como é que a gente está tocando, e sem falar que é uma forma de incentivo, porque eu sei e eu entendo perfeitamente que existem pessoas que, sabe, que são mais tímidas. Então, para aqueles que forem mais descolados, manda lá no grupo, e no final eu quero que todo mundo mande ao menos um videozinho. Pode ser um vídeo de 15 segundos que eu vou ficar feliz, tá bom? Até porque, como a gente está longe, né, a gente está meio que à distância, então os vídeos, cara, vão ser fundamentais para a gente ver a mão, enfim, ver todas essas coisas, beleza? Sobre o nosso método de ensino aqui, é bem, bem tranquilo. Assim, quem é que aqui sabe ler música, teoria musical? Levanta a mão para me saber se alguém sabe ou não. Beleza, ótimo. Eu faço aqui de duas formas. Eu uso sequência numérica, que eu acho que é o mais universal, mas eu também gosto de passar todos os nossos exercícios numa partitura. Por quê? Lá na sequência numérica, eu sei que como a gente tem outros serviços, tem outras atividades durante o dia, a gente pode esquecer o principal, que é o ritmo. Então, eu vou estar sempre passando das duas coisas, ó. A sequência numérica, 1-4, 1-4, 1-4, 1-2-3-4. Mas eu vou botar a partitura, porque é o mínimo que a gente precisa ter, sabe? Saber, ao menos, as nossas próprias levadas, beleza? Dúvidas até aqui, gente? Tranquilo? Então, ótimo. Sobre questões de tipo de feriado ou então de, sei lá, de algum lance assim, tipo recesso ou de um ponto facultativo, a gente não tem aula. Porque eu sei que é um dia livre, né, para todos nós. A gente tem outros compromissos, enfim, então a gente não tem aula. Se por acaso eu aqui, Rafa Morretti, precisar faltar ou então ficar doente, aparecer um show, aparecer uma viagem, vocês não vão ficar sem aula. Ou eu boto um sub para vir aqui dar essa aula para vocês, ou então a gente marca num outro dia que seja melhor para todos. Ou tem a terceira possibilidade, que é a gente fazer um aulão de 2 horas também, beleza? E aí depois a gente chega num consenso e ver como fica melhor para geral, beleza? Então vamos lá, galera. Chega de blá blá blá, que é muito importante, mas vamos tocar. Hoje, né, como é uma aula inaugural, eu vou passar algumas coisinhas para vocês. E no final eu vou passar um exercício para a gente praticar. Porque hoje, como a gente está se conhecendo, fica até meio tenso de eu ir já passando já um lance difícil para a gente fazer. Mas vou passar os tópicos principais do pandeiro, que são algumas informaçõezinhas, e aí dúvida vocês levantem a mão, tá bom? Eu, durante esse nosso processo, vou estar como um pandeiro de nylon, né? Vou estar usando um de nylon. Por que um pandeiro de nylon? Geralmente, quando a gente toca samba, pagode
e principalmente parte do alto, a gente usa o pandeiro de nylon. Eu imagino que vocês já devam saber, mas eu quero ouvir de vocês. Qual é a diferença do pandeiro de couro para o pandeiro de nylon? Tirando a parte do som, que, claro, é muito importante. Mas, além disso, o que vocês acham assim, que tem essa diferença? Assim? Quem é que vai falar para mim? A afinação, né? Afinação, sem dúvida. A afinação do nylon é muito mais alta do que o de couro, né? Que é uma pele mais grave, que é uma pele mais grossa, né? Que tem um som mais puff, puff, puff. E isso aí já é um ponto, porque, exemplo, numa roda de samba, aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, que tem um pagode, em cada esquina, em cada boteco que você vá, tem um grupo tocando. A gente quase não vê pandeiros de couro, só quando é um chorinho que pega super bem. Porque o pandeiro de nylon, ele é muito mais alto, sonoramente, ele fala muito mais alto do que um pandeiro de couro, que é grave, mas é um grave que tem um som mais baixo. Então, ele precisa de um microfone. Exemplo, se a gente vai tocar numa casa de show que tenha mais de 50 pessoas, ou até numa resenha com os amigos, com outros instrumentos, o pandeiro de couro some. O nylon, não. O nylon, quanto mais pegada você põe nele, mais alto ele fala. Então, já começa com essa nossa diferença aí, beleza? Dúvidas até aqui? Tranquilo? Então, podemos seguir. Aí, eu vou falar agora sobre as polegadas do nosso pandeiro. Esse meu pandeiro aqui, ele é um pandeiro de 11, que não é nem aquele de 10, né? Que é aquele menorzinho, que é o nosso padrão, e nem aquele de 12, que é aquele outro pandeirão maior. Ele é um pandeiro mediano. Por quê? À medida do tempo que a gente vai tocando o pandeiro e a gente começa a ter mais ritmo, mais tudo, o pandeiro de 10 ele vai ficando pequeno para a nossa mão. E aí você pega um de 11, daqui a pouco você pega um de 12, daqui a pouco você pega um de 13 e para por aí. Porque de 14 para cima já é surdo. Então, você pega um de 11, de 12 também, que rola suave. E tem uma diferença, porque quanto maior é o nosso pandeiro, além do peso dele, que é um fator sério, o som é muito mais alto. Nem tem como a gente comparar um de 10 polegadas, por mais que seja de nylon, com um de 12 polegadas. O de 12 vai falar muito mais alto, com muito mais volume. Beleza? Tranquilo, galera? Podemos seguir? Agora eu queria saber de vocês se, assim, no ponto de vista de vocês, qual é a diferença do samba, do pagode e do partido alto? Essa é questão de Enem, hein? Quem é que sabe? Quem é que sugere alguma coisa assim? Falar. Tipo, eu acho que é isso e isso. Ah, eu acho que é isso e isso. Quem? Fala aí, Laiana. A impressão que eu tenho é que o pagode tem mais quebrada do que o samba. Não sei se... Mais quebrada que você diz é mais notas? Tem mais movimento, é mais dividido, é mais quebrado. É muito mais dividido do que o samba. O samba é mais tic-tipapum, é mais retinho, né? Isso, é sem muita dobra na música, né? Isso. É mais reto. Isso é fato. Mais alguém, gente? Mais alguém? Mais alguma coisa? Fala aí, Eu digo por mim mesmo que eu não consegui aprender o partido justamente porque o tempo é muito diferente, né? Então, tem lá, no samba é o retão, 2, 3, 4. Já no partido alto, você tem muito a nota, que aquela que vai no contratempo, aquela que você começa entre o 1 e o 2. Então, tem essa divisão diferente também do partido alto. Tem uma divisão diferente, né? Porque a gente chama isso de cortes. São esses cortes que a gente dá muito como tapa, esse... E isso é fato também. Mais alguma, gente? Mais alguma posição? Alguém mais acha mais alguma coisa? Álvaro, você que tá aí no meio do pagode,
O que que você acha disso, dessas diferenças? Eu estava soltando o microfone errado. Tranquilo. Eu acho que o samba dá a impressão que ele é mais dançante. Seria mais para dança mesmo. Por exemplo, sei lá, por exemplo, o axé, o pagode, eu acho que é mais... Por mais que tenha um ritmo, por mais que tenha, né, talvez a dança também, ele é mais... Dá a impressão que ele é mais fechado um pouco. Ele é mais fechado que você diz das notas ou do ritmo, assim, especificamente? Acho que do ritmo. Acho que no pagode, talvez dá muita importância para a letra também. É uma coisa mais que assemelharia com outro ritmo, né? Talvez. Agora o samba acho que é mais dança mesmo. É, lembra carnaval. Mais ritmo, eu acho. Sim, ótimo. Aceito, Álvaro. Obrigada, Álvaro. Mais alguma opinião, alguma coisa? Beleza. Então, é o seguinte, vamos lá. A diferença desses três, a gente pode imaginar como se fosse uma pirâmide. Assim, o samba mesmo... Ele é como se fosse, assim, deixa eu dar um exemplo, tipo o topo da nossa pirâmide. E aí dentro dele vem com outros subgêneros. Mas o que são subgêneros? São os gêneros que vêm daquele. Por exemplo, a gente está falando de samba base, que é esse tuk-tipapum, que é o famoso 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, que nós vamos tocar. E aí, depois dele, vem o samba de partido alto, vem o samba canção, vem o samba de gafieira, vem o pagode. Então, a diferença desses três, né, assim, mais ou menos, é que o samba, ele é uma coisa muito raiz. Ele é uma coisa que ele... Eu chamo samba até de uma coisa que chega a ser meio que divino, sabe? É uma coisa que você coloca assim, você fala, caraca, isso aqui que é o samba. Porque... É daqui que vem tudo, sabe? Que vem grandes influências, que vem um monte de referência pra gente. Então, ele é uma coisa que é mais reta, né? Que não tem muita... Isso que tem o pagode, que é uma grande crítica de vários sambistas, principalmente aqueles que são mais raiz, né? Vocês que são de escola de samba, vocês sabem disso perfeitamente, que o samba tem esse lance de ser o raiz, de ser o lance da velha guarda. E aí depois vem o partido alto, que é uma coisa que é mais popular, né? Que é mais dos improvisos, que é uma coisa que você não precisa ser um puta pandeirista, sabe? Para você tocar parte do alto, porque é uma coisa que é muito popular, porque é fácil da gente pegar, fácil da gente se ouvir. O samba, não. O samba, por mais que você saiba as notas, é muito difícil de você, ó, manter, porque ele cansa, porque ele é quadrado, sabe, tem esse... E aí vem o pagode. O pagode... Várias pessoas têm vários posicionamentos. Daí eu vou falar assim, um pouco do que eu acho. O pagode, para mim, ele é uma... Ele é meio que uma... Fugiu a palavra. Ih, gente. Tipo, novo não, é uma... Ai. Não, cara, fugiu mesmo. É tipo que evolui do partido alto. Que tem essa malandragem, que tem esses improvisos, mas o pagode, ele é novo. Ele é um gênero que, principalmente, que ele está com a juventude agora. Claro que tem outros pagodeiros aí que já estão na pista há um tempo. Mas o pagode, no meu ponto de vista, ele tem outras influências. Ele tem outros tipos de sonoridade, ele tem sons mais jovens. O pagode mistura ritmos, o pagode, para a gente que toca percussão, para a gente que é pandeirista, né, que nós somos futuros pandeiristas,
Cara, a gente tem muito mais liberdade pra gente tocar, pra gente firular, né? Como é que a gente fala? Dentro do pagode do que no samba. Porque se eu faço um monte de firula dentro do samba, eu tenho certeza que o nego vai falar, sai daqui. Agora, num pagode, eu posso fazer isso. Eu posso fazer um monte de repicada, posso fazer umas viradas, posso... Porque tem esse negócio do jovem. E daí que surgem esses toques, sabe? Que nós veremos daqui para frente. Claro, para geral, foi, fluiu. Dúvidas, algum ponto que vocês queiram colocar, alguma coisa? Foi, né? Vamos falar sobre o pandeiro agora? Nessa nossa aula de hoje, eu vou mostrar para vocês como é que nós vamos segurar o nosso pandeiro. Tem alguém que está com o pandeiro novo, tipo assim, frouxo, desafinado aí, alguma coisa? Fluindo, né? Depois eu... Opa, Álvaro? O meu eu tentei afinar ontem, mas não sei se deu muito certo, não. Deu a impressão que... Ah, você gostou? Opa! É, porque a minha chave é dessa. Aí eu tive um pouquinho de dificuldade, né, do que tem na explicação do... O outro, né? É, do vídeo. Mas eu acho que deu uma melhorada. É, quando são essas chaves, sabe, que são modelo desses tipo assim de quadrado, a gente vai devagarzinho, vai um pouquinho, mas dá certo também. Josi? Josi levantou a mão. Josi, seu som tá meio estranho, Josi. Você tá com fone? Tá meio chiado. Tá meio chiado. Você tá com fone de ouvido, alguma coisa ou não? Tô com fone de ouvido. Eu acho que é o seu fone, então. Experimenta tirar o fone pra ver se... Dá pra me ouvir agora? Nossa, muito melhor. Fala aí, Josi. Ele é novo, peguei hoje, tem uma chaveira, nem sei afinar. Não sabe nada, nada, nada. Ai, não sei, tá. Tá, beleza. Seguinte, eu vou fazer um resumo aqui rápido. E aí depois eu mando um vídeo que eu tenho lá no meu canal, que eu faço passo a passo assim para você subir essa sua afinação, tá bom? Obrigada. Mas assim, de modo geral, a gente não pode ter medo de afinar o nosso pandeiro. Mas por que medo? Porque eu já tive muito medo de, sabe, de pegar a chave, de colocar aqui, sabe, nessa minha tarraxa e girar. Porque quando eu estava aprendendo, eu achava que eu ia furar minha pele fazendo isso. E não. A gente está lidando com um instrumento que é de pele e a gente precisa, né, apertar. O pandeiro de couro, ele, cara, a afinação dele cai às vezes, quando tá fria, quando tá calor, fica muito aguda. Então, você tem que estar sempre mexendo ali. O de nylon novo, ele até cai um pouco, mas com o tempo, a afinação dele já fica mais dura mais. Mas assim, você pega a sua chave, a gente usa um tipo de afinação cruzada, que é essa aqui, ó. Sempre em forma de asterisco. Essa minha tarraxa com essa aqui. Calma, deixa eu vir assim, pronto. Essa minha aqui com essa de cá. Essa aqui com essa. Essa aqui com essa. E aí pode ser que sobre uma, como essa minha aqui de baixo. Essa aqui que sobrar, você deixa por último. E aí, a mesma quantidade de voltas que você der em uma aqui, você vai dar em todas elas. Então, se eu giro essa aqui toda, um. A de baixo eu vou girar, um. Essa aqui, um. Essa aqui, um. E nisso com todas. A que sobrar, você faz por último. No final, você olha assim a pele do seu pandeiro para ver se não tem algum lado mais puxado. Mas aí, depois, quando eu mandar o vídeo lá para vocês, lá tem mais detalhes. E aí, vocês mandam o videozinho depois do som do pandeiro de vocês, tá bom? Lembrando que é uma coisa bem pessoal, cada um afina com o som que gosta e da maneira que prefere, beleza?
Agora vamos falar do nosso posicionamento com o pandeiro, e aí eu já passo já um negócio para vocês já irem treinando durante a semana. Fala, Mafê. Meu, eu posso falar uma coisa? Pode. Eu tenho uma dúvida, porque eu acho que eu fudi meu pandeiro. É, ele tá ficando hexagonal. Eu tá indo para um lado só? Tá vendo? É o quê? É a madeira? A madeira mesmo. Eu acho que da afinação eu fui metendo muito louco, deixando muito esticado. Ou não sei se é do pandeiro também, mas é da contemporânea. Mas ele foi assim, tipo, ele vai quebrar. Aliás, espero que ele quebre logo, que daí eu já compro outro que... Porque a madeira tá cedendo, assim. Há nunca quanto tempo chuva, que você tá com ele? Água. Há quanto tempo que você tá com esse seu pandeiro? Eu tô com ele há 3 anos. Caraca, menino. E, tipo, não tá velho, tá novo. Poxa, não, e até porque eu toquei muito pouco nele. E você já tentou dar uma afrouxada nele todo? Tipo, soltar tudo pra ver se melhora ou não? Eu soltei tudo, dá uma melhorada, só que a madeira não volta mais. É, a madeira, então, já foi pra um outro lance, que a gente chama de quando empena, né? De quando ela fica... Mas isso aí, eu acho que foi porque você deve ter puxado muito a pele e deixou. É, e aí a pele faz pressão, né? Exato, eu acho que era a mania de afinar tamborim, e daí eu fui fazer do mesmo jeito e... É diferente, super diferente, porque no tamborim a gente precisa estar com ele, né, bem arregaçado, esticado, assim. Pois é. É, nossa, eu fico muito triste com isso, porque estraguei o pandeiro. É, mas é aprendizado, né? É, mas eu sonoramente eu não vejo muita diferença, não sei se você com ouvido bom vai ver outra coisa, mas... Se a pele dele tá boa, se tá saindo som e dá pra você tocar, só vai, mana. Agora, quando ele quebrar, aí não vai ter como, aí você vai ter que mudar, tá bom? Mas eu acho que isso foi da sua afinação, porque fica modificado, né? Mas é isso, né? São aprendizados, né? É isso. É isso. Mas se dá pra você tocar, só vai. Beleza? Tá bom, valeu. Então, vamos lá. Mais alguma dúvida, galera? Podemos continuar? Então, vamos pegar o nosso pandeiro agora. O meu já tá aqui, já tá afinado. O posicionamento da mão do nosso pandeiro, né? Eu toco com a minha mão direita, então, obviamente, eu seguro com a minha mão esquerda. E aí, ó, vou colocar o meu pandeiro nessa linha aqui. Ó, aqui nessa linha que divide o dedo da minha palma. Coloquei aqui, ó. Fechei meus 4 dedos para dentro. O meu dedão em cima de apoio. E tem um espacinho aqui que a gente vai precisar tocar. E aí ele fica pendurado dessa forma aqui, ó. Põe aí para vocês. Ele fica assim, meio larguinho mesmo. E aí, ó, deixa um espaço mesmo assim, ó. Vê se vocês conseguem deixar esse espaço aqui, ó. Isso aí. E aí, um assunto polêmico, que eu vejo muita gente comentando, muita gente falando. Ah, vocês seguram o pandeiro no lugar errado. Vocês seguram o pandeiro numa forma onde não é pra gente segurar. E eu, assim, queria deixar muito claro aqui para vocês que a gente segura o nosso pandeiro no lugar que a gente se sente mais confortável para a gente segurar. Claro que se eu coloco a minha mão em cima da tarraxa, óbvio, eu vou machucar a minha mão. Se eu coloco em cima da minha platinela, ou eu amasso ela, deixo ela suja, né, com suor da mão, ou então ela pode até me machucar. Geralmente os pandeiros vêm com um espacinho assim, pra gente poder segurar. Eu não uso esse buraco aqui pra mim colocar o meu dedo, não. Eu boto isso aqui pra mim colocar ele assim na minha parede. Sou bem sincera, nunca usei esse buraco. Mas às vezes coloco aqui pra mim segurar ele. E aí, ó, coloquei meus 4 dedos, pronto. Ele tá seguro aqui na minha mão, beleza? Aí deixa eu chegar um pouquinho pra trás. O
os pandeiros de couro, a gente segura ele mais reto assim, ó. Opa, deixa eu virar aqui. Dá pra ver daí? A gente segura ele assim, ó, reto. Assim, na altura do nosso umbigo. O pandeiro de nylon, a gente dá uma caidinha nele assim, ó, pra ele ficar bonitinho. Então, mas isso aqui não é uma regra. Então, se você tem pandeiro de couro, mas você quer deixar ele caidinho pra baixo, também não tem caô, não. É até melhor porque pesa menos. Assim pra baixo, tá bom? E vamos então falar dos nossos toques? São os nossos 4 principais toques. Eu vi que alguns aqui já sabem fazer. Mas é sempre bom a gente limpar, né, as notinhas. O nosso toque principal, assim, que é um dos principais do pandeiro, é o toque de marcação, que é o nosso grave, que é o grave do polegar. Esse aqui, ó. Dá para ouvir bem aí o som do pandeiro? É um toque que eu vou tirar, ó, com o dedão, de preferência com essa parte aqui, ó, com a lateral. Mas a minha mão, ela tem que estar sempre retinha assim, ó. E, ó, aqui. Assim. Isso aí, Bia. Só que, como é um toque grave, a gente vem aqui, ó. É só pra gente ter mais ou menos uma noção de onde é que a gente vai tirar. Eu faço assim, eu junto 3 dedinhos. Aqui no meu dedo indicador, vem assim, ó, com a lateral do dedão. E, ó. Tem que fazer aí, ó. E é um som que ele faz. Pum. Pum. É um som grave. Se o seu grave tá saindo assim, ó. Tá errado. É, ó. Eu dou um toque e tiro minha mão assim, ó. Foi? Tô conseguindo fazer? Deixa eu ouvir vocês, então. Liguem aí os mics. Deixa eu ver como é que tá saindo esses graves aí. Vamos ver se geral com o mic ligado vai dar certo ou não. Meu é de nylon. Ou meio de couro. Beleza. Meu pandeiro. Pode ir. Isso. É isso aí. Isso. Isso, Laena. Bia. Isso. Isso aí. Álvaro, cadê o seu? Isso. Ó, Álvaro, esse grave, ele pode ser mais... Pum, mais, ó. Deixa o som dele... Enche. Isso. Ariel. Isso. Josi. Josi, esse seu grave, ele tá preso. Tenta relaxar mais a sua mão e, ó, vem assim, ó. Com esse movimento, ó. Com a lateral do seu dedão, ó. Assim, ó. Vai lá. Isso, melhorou. Isso, melhorou. Foi, Josi, Mafê. Isso aí. Isso. E, ó, galera, pandeiro, quando é grave, quando é tapa, a gente vai sem dó. Sem dó, que eu digo, é pra gente marcar, pra gente pressionar, pra gente dar um ênfase. Esse tic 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 é só um molho. Então, a gente pode dar uma relaxada na mão, tá bom? Vamos agora falar sobre os benditos molhos, que são o nosso ponto e punho. E aí, na próxima aula, eu falo sobre um outro movimento, que é o nosso giro. Mas hoje eu vou falar só de uma mão. Que é o nosso ponto e punho, que é esse aqui, ó. A gente vai agora mexer platinela. Pra gente mexer platinela, a gente toca em cima do aro. Com a ponta do nosso dedo, assim, ó, dos dedos.
e com o punho, com esse movimento aqui, ó, de vai e vem, de vai e vem. Só que no aro. Aro é isso aqui. Então, ó. Dá pra ouvir, ó. Não tem pele, é só tch, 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 tch. Isso! Laena, mostra aí pra gente, ponto e punho. Como é que tá fluindo? Isso, levanta o pandeiro agora pra mim ver como é que tá a sua mão. Isso, abaixa mais a sua mão um pouquinho. Mais próximo da pele. Isso, mais próximo da pele que eu digo, galera. É, ao invés da gente fazer isso aqui, ó. É a gente abaixar a mão. Ó, assim é uma coisa. Assim. Isso! Isso aí, Laena. Isso. Isso aí. Ariel. Isso, perfeito. Bia. Isso aí. Álvaro. Levante seu pandeiro, Álvaro, para a gente ver a sua mão. Isso, mas está saindo pele aí, Álvaro. Traz a sua mão mais para fora e foca no aro dele, ó. Isso, na sua ponta tá saindo um pouquinho de pele. Bota mais no aro. Isso, melhorou. Isso aí. Josi. Josi tá sem microfone. Isso. Josi, cuidado com esses dedos para fora do seu pandeiro. Assim, ó. Isso aqui, galera, não pode acontecer. A mão tá sempre, ó, dentro. Ó, eu toco, mas a minha mão tá sempre aqui. Assim, ó. Vai lá, Josi. Isso. Isso aí. Mafê. Isso. Isso, perfeito. Cuidado com essa mão muito para fora também, Mafê. Traz ela um pouquinho para dentro da pele. Tá bom. Tá bom? Anaí. Isso. Isso aí, perfeito. E aí, galera, ó, é esse movimento, cuidado para não virar um C a mão de vocês fazendo isso aqui. A mão, ó, ela tem que estar sempre, ó, esticada, não assim. Aqui como é que fica diferente de quando tá um C e de quando ela tá aberta. Então, ó, aberta. Vamos agora falar sobre o tapa? O tapa, diferente do grave, eu acho um dos toques mais difíceis, assim, no pandeiro. Porque é um toque seco. É um tapa que é pá! É tipo um chicote. Pá! Deixa eu mostrar aqui, ó. E aí, para mim fazer esse tapa, eu miro no centro do meu pandeiro. Venho com a minha mão aberta. E dou um tapa aqui. E meio que seguro a pele muito rápida. Vamos lá ver? Laena, liga aí o seu, Laena. Opa, tá sem som, Laena. Isso. Isso aí. Ariel. Isso. Perfeito. Bia. Bia, tá saiu um point. É. Põe nesse tapa, não pode sair esse ponha. Pá! Pá!
Então você tem que segurar. Assim que você bate, você dá uma segurada, é isso? Isso, rapidamente. Isso. É isso aí. Álvaro. Isso. É isso aí, Álvaro. Boa. Josi. Isso, Josi. Muito bom. Mafê. Isso. Anaí. Isso. Isso, perfeito. E aí, galera, tem duas formas da gente fazer o tapa. Tem esse que é com a mão aberta. E tem um que vocês podem também treinar em casa, que é só com a ponta dos dedos aqui. Assim, ó. Com essa mesma pegada. Você dá o tapa e segura a pele para fazer pá, pá. Tá bom? Assim, ó. Beleza? Dúvidas até aqui, galera? Tranquilo? Então é o seguinte, vou passar o primeiro exercício para vocês. E na próxima semana eu venho já com uma levadinha para a gente já ir praticar. Nessa nossa primeira semana, eu assim preciso que a mão de vocês se acostumem a fazer essa movimentação de ir para o centro, voltar para o grave, para o centro, voltar para o grave. Por quê? A gente vai fazer muito isso daqui para frente. Então, eu queria que nesse nosso treinamento vocês fizessem só essa nossa sequência que nós fizemos agora, só que sem parar. Assim, ó. Dedo, ponta, punho, tapa. Dedo, ponta, punho, tapa. Dedo, ponta, punho, tapa. Só que com as notas limpas. O que são as notas limpas? Grave sendo grave. Pum, ti, ti, pá. Pum, ti, ti, pá. Beleza? Assim, ó. Beleza? Laena. Vai tu. Isso. Dedo, ponta, punho, tapa e volta. Isso. Vai de novo, Laiane. Isso. Isso aí. Ariel. Isso. Isso. Perfeito, Ariel. Já tá até com ritmo já, hein? Bia. Isso. Muito bom, Bia. É isso. Álvaro. Álvaro, cuidado com essa sua ponta. A sua ponta tá saindo pele aí. Tum, tch, tch, pá. Tenta aí de novo. Álvaro, levante seu pandeiro para mim ver o que você está fazendo nessa ponta aí que está saindo pele. A sua ponta, você pode pôr ela mais para fora. Mais no aro. Aqui, ó. Vai lá de novo, Álvaro. Isso, melhorou. Isso, melhorou. Mas vamos cair para dentro, hein? Josi? É só essa... Essa sequência do grave, ponta, punho, tapa. Grave, ponta, punho, tapa. No seu ritmo. Ponta, punho, tapa. Sim? Não. Isso, isso, isso. Mas sobe um pouquinho o seu pandeiro para mim ver a sua mão, como é que tá. Isso, vira assim para a câmera, assim, para mim ver. Isso, assim fica top.
Não. Traz esse grave mais para fora. Mais um pouquinho. Isso. Ponta a punho. E o tapa. Isso. Ó, você pode fazer mais devagar. Grave, ponta, punho, tapa. Grave, ponta, punho, tapa. Tipo, nota a nota. Isso. Isso. Ótimo. Acho que por hoje tá bom. Tá ótimo. Mafê. Vamos lá. Isso. Isso aí, Mafê. Ó, tá limpinho, hein? Parabéns. É isso aí. Eba. Anaí. Isso. Isso aí. É isso aí. E, ó, galera, não precisa ter pressa, tá? Pra fazerem esse medo, ponta, punho, tapa. Pode ser no tempo de vocês, pode ser grave, ponta, punho, tapa. Porque para mim é muito mais importante que as notas estejam limpas do que com ritmo, velocidade hoje, tá bom? Então, queria que vocês treinassem só isso aqui. Grave, ponta, punho, tapa. Grave, ponta, punho, tapa. E mandassem um vídeo disso lá no grupo. Não precisa ser hoje, pode ser amanhã ou no tempo que vocês, enfim, vocês estiverem livre. Aí vocês botem a câmera assim no posicionamento que eu consiga ver a mão de vocês, tá bom? Bota assim, tipo assim, de baixo ou então de frente. E, enfim. Ih, caraca, esqueci o que eu ia falar. Ah, foi, me lembrei. Aí, para essa nossa semana agora, nós teremos essa nossa aula gravada de hoje. Eu vou amanhã, porque agora eu vou ter que sair daqui a pouquinho, vou ter que ensaiar uma banda, que eu faço direção aqui perto, gente. Aí eu vou gravar um exercício com o metrônomo. Inclusive, eu vou mostrar no vídeo como é que funciona esse tum, tim, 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 tum, tim, tim. Para que serve? Vou gravar um exercício só dessa nossa sequência aqui, tá bom? Desse dedo, ponta, punho, tapa. E com o metrônomo. E vou aguardar os vídeos de vocês. Se vocês mandarem os vídeos todos antes da próxima quinta-feira, eu já consigo colocar mais um exercício lá na pastinha para a gente poder fazer. Beleza, pessoal? Dúvidas até aqui? Tranquilo? Então, vou tirar uma foto daqui, dessa nossa aula de hoje. Queria que vocês pegassem o pandeiro de vocês, mostrassem. Aliás, eu, cara, até queria saber se alguém daí consegue tirar um print da tela, porque eu não sei tirar print nesse meu computador aqui, não. Alguém sabe fazer isso aí? Tirar um print aí, por favor? Você tira, Mafê, por favor? E aí, você bota lá no grupo depois? Então, vamos lá, hein, galera? Mostrando os nossos pandeiros. Uhul! Calma aí, eu vou aumentar minha tela para ficar gigante. Tá. Tá bom. Calma aí. Pronto, pode sorrir. Vai! Oi? Acho que foi, deixa eu testar. Acho que foi. Vê aí se foi, Marcelo. E aí você bota lá no grupo depois para mim, por favor? Eu vou aprender a tirar agora. Print aqui, ó. Foi? Foi que foi. Então, galera, vocês gostaram? Dúvidas? Tranquilo? Olha, quero muito que vocês mandem vídeo, gente. Mandem vídeo, mandem. Eu vou ser chata pedindo vídeo lá para vocês, hein? Beleza? Então, deixa eu parar de filmar. Filmar não, de gravar. E aí,